Bruxismo, o que é e como tratar? Olá, sou Bruno Hartmann e hoje nós vamos falar das parafunções relacionadas à boca e suas estruturas. Uma dessas parafunções é o bruxismo. O bruxismo nada mais é do que uma hiperatividade muscular que faz com que os dentes se toquem mais do que deveriam, e não só o toque, mas o cisalhamento, ou seja, hábito de ranger esses dentes. Esse hábito ele pode ser à noite, ou também tem o bruxismo de vigília, que seria durante o dia. As funções normais da nossa boca são fala, deglutição e mastigação. Os outros hábitos, como apertamento dentário, ranger, morder caneta, roer as unhas, entre outros hábitos, são considerados hábitos parafuncionais que não fazem parte da função da nossa boca. E cerca de 80 a 90% da população tem algum tipo de parafunção. E desses, de 10 a 15% realmente necessitam de algum tipo de tratamento. As consequências dessas parafunções são aumento da musculatura, é como se estivesse fazendo uma academia com a musculatura, dores final do dia e pela manhã, dores nessas regiões aqui da têmpora, dores nessas regiões aqui da mandíbula, que é onde estão os músculos da mastigação. Esses músculos eles servem para fazer o fechamento da mandíbula. E durante o dia e durante a noite, o ideal é esses músculos ficarem numa posição de relaxamento. E qual que é a posição de relaxamento desses músculos? É onde os dentes não se tocam e a mandíbula fica relaxada, solta, sem o toque dos dentes. Estudos mostram que durante o dia, durante uma função normal do uso dessa musculatura, eles se tocam cerca de 30 minutos durante o dia e cerca de 8 minutos durante a noite. Quando existem as parafunções, esse contato dentário ele chega a passar horas de apertamento. Então isso faz com que os músculos fiquem cada vez mais tensos, mais rígidos e, consequentemente, dores e desgaste dentários. Tá? Eu estou com um estudo aqui que mostra o seguinte, que a força de mordida, normalmente, pessoas que estão com a sua função normal, é entre 10 e 25 quilos. As pessoas que estão em parafunção, como o bruxismo, por exemplo, e o apertamento dentário, essas forças podem chegar de 150 a 340 quilos de força na mordida. Então, esse hábito leva a danos severos, desgaste dentários, como essa foto aqui, ó, perda de dentes, fratura de restaurações, dores articulares, dores na musculatura. E como saber se tem bruxismo ou não? Primeiro é a questão verificar como é que está a tonicidade dessa musculatura, como é que você sente ao acordar, se você sente fadiga. Normalmente as pessoas relatam isso. Dores de cabeça é muito frequente também, muitas vezes associado às dores musculares, zumbido nos ouvidos, estalidos articulares, perceber desgaste dos dentes. Tá? Um outro fator é o estresse e a oclusão dentária. O estresse ele é algo fisiológico, é normal viver situações de estresse, porém tem que ter os momentos de relaxamento, assim como a musculatura. Ela tem os momentos em que ela funciona e ela tem os momentos em que ela está em relaxamento. Então o estresse ele deve ser administrado com momentos de relaxamento. Existe uma relação da musculatura com a mordida. Então cada vez que a musculatura fecha e puxa a mandíbula para cima e os dentes se encostam, a gente tem um reflexo natural, e quando os dentes têm alguma contato prematuro, ou seja, os dentes não se encaixam perfeitamente, cada vez que tem um toque desse, a musculatura reage, levando para uma posição mais confortável.
E às vezes essa posição mais confortável para a mordida não é uma posição confortável para a musculatura. Isso ao longo do tempo vai gerando estresse, às vezes um lado desenvolve mais que o outro e vai gerando consequências na articulação e em alguns casos pode gerar a dor. E às vezes essa desconfiguração é tão grande que os músculos realmente travam e a pessoa não consegue abrir a boca. Isso é chamado de trismo. Nesses casos, relaxantes musculares, às vezes uso o Botox para relaxar e diminuir a força dessas musculaturas que podem ser aplicadas, tá? Então é importante fazer um diagnóstico para entender da onde que está vindo o fator que está desencadeando o bruxismo, o desgaste dos dentes, o apertamento ou apenas a hiperatividade muscular, tá? Quando se observa que questões dentárias de má oclusão, pode ser usado o aparelho ortodôntico, pode ser usado reabilitação, devolvendo o desgaste que foi perdido desses dentes através de tratamento odontológico, próteses, enfim. E ainda é possível de ser utilizado as placas miorrelaxantes. Então é uma placa que tem a função de relaxar a musculatura. Normalmente ela é utilizada à noite. Mas como a gente sabe, o bruxismo acontece durante o dia e normalmente durante o dia é onde ele tem uma atividade mais danosa do que durante a noite. Então, o que fazer? Primeiro de tudo, relaxar, ter um diagnóstico preciso e ver realmente a indicação de placas noturnas para trazer esse relaxamento muscular ou ainda outros tipos de placas que podem ser utilizadas durante o dia. Essas placas que são utilizadas durante o dia, elas servem para trazer uma percepção no momento em que está começando a fazer o apertamento e a pessoa mesmo tomar consciência e relaxar a musculatura. No mais, evitar, principalmente à noite, café, energético, álcool, o cigarro. Todas essas substâncias estimulam o sistema nervoso central e faz com que essa hiperatividade possa ser maior. E sempre procurar se observar. Realmente não é fácil, porque 80% das pessoas que têm apertamento, elas estão inconscientes em relação a esse hábito. E normalmente elas só vão perceber quando os danos já estão aparecendo. Desgaste, dores e esses fatores que a gente comentou aqui. Nas crianças é muito comum elas terem o bruxismo. Isso acontece durante a noite. Cerca de 20 a 30% das crianças apresentam bruxismo em alguma etapa da vida. E realmente para os pais isso é assustador, porque é um barulho que incomoda. E não se usa placa em crianças e de preferência nenhum tipo de tratamento mais invasivo, justamente para não atrapalhar o crescimento da criança. Isso tende a desaparecer com o tempo. Deve procurar algum tipo de tratamento se realmente tiver com sinais e sintomas evidentes, como dores ou desgaste exagerado dos dentes. Resumindo então, pessoal, bruxismo, apertamento, hábitos de roer, tudo isso está relacionado a parafunções que estão ligadas ao sistema nervoso central, que estimula a musculatura a ter uma hiperatividade. Essa hiperatividade vai levar danos, desgaste, dores musculares, travamento de boca, retrações gengivais, entre outros. O importante é relaxar, boa alimentação, exercícios físicos, alongamento, boa postura, procurar outras terapias como botox, uso de placas e às vezes até a consulta com neurologistas. Espero realmente que tenha contribuído, que você tenha entendido. Se você sofre de bruxismo, deixe seu comentário, escreve para mim. Se você sabe de alguém que tem, encaminha esse vídeo. Realmente é algo que pode levar danos severos, trazer uma dificuldade no dia a dia, porque conviver com dor ninguém merece. Forte abraço e até a próxima!